Aí, pessoal, continuação daquele vídeo, tá? Abri toda a torneira, tá? Você viu que quando eu ia fechando devagarinho, né? Quando diminuía a água, ela começava aquele barulho. Tô fechando, eliminou o barulho. Fechou tudo. Parou a água. Saiu, tá diminuindo. Não fez mais aquele barulho. Fechou? Na frente a mesma coisa. Diminuindo. Fechou tudo.